O queixo. E essa parte bem escura a gente vai começar a fazer agora. Ó, aqui ó, também faltou, tá vendo? É isso, observa o máximo. E vamos pegar aqui e fazer. Ó, aqui ao redor, tá vendo? A boca dela fica uma parte mais clara. E você vai preenchendo, fazer o sombreamento. Vou pegar o 4B, movimentos circulares. Vou fazer o sombreamento desse lábio dela abaixo. O que eu tô dando para vocês é princípios do desenho. Desenho completo realista. Aqui é bem mais escuro. Vamos esfumaçar isso. Ui, gente. Olha o volume que deu essa boca, tá vendo? Eu vou pegar aqui. Eu vou pegar aqui o pincel mais largo que eu tenho pra esfumaçar a pele. Mas vocês podem fazer isso, como eu já falei várias vezes, com o esfuminho e com. Gente, dá o mesmo efeito, tá? Eu não tô mostrando aqui, mas dá o mesmo efeito. É porque eu prefiro com o pincel. Faço isso no rosto todo. Caso precise, ajuste mais camadas. Vou fazer só essa parte daqui debaixo do pescoço e a gente passa para a próxima aula.
Aqui você vai ajustando, gente. Ó, sempre observando na referência. Aqui eu tô vendo que é uma cor mais uniforme. E vou esfumaçar com um pincel menor. Quanto mais esse desenho, mais prática você adquire. Isso é fato. Então, pratique sempre. Aqui eu vou esfumar aqui. E agora vou fazer esse acessório dela, porque como é pequenininho, dá pra eu fazer aqui bem. Ó, gente, tá vendo? Só é pintar escuro, colar dela. Completou. Faz mais um sinalzinho aqui. Escureço esse. Pronto. E aqui o colar, claro, né? O triângulo com alguma pedra dentro. Isso é algo assim, simbólico. Algo só simbólico. E vou esfumaçar isso aqui para uniformizar o grafite. Pronto, eu fiz a parte da pele, e caso suja algum, eita, peraí, gente, deixa eu diminuir o zoom. Tirar essa lâmpada de cima, porque, ó,
Sim, pega melhor, tá vendo? Que a lâmpada ofusca um pouco, gente, que eu tô fazendo de noite. Mas veja. Tá vendo? Ó. Alguns ajustes, tá vendo? Da boca, mais escuro, a gente vai fazendo nas próximas aulas.